Pessoal, dando continuidade aqui, agora vamos falar de multiplicação de dois números, o log multiplicando dois números. Vejam bem, olha só como que ele vai aparecer para a gente. Vai aparecer dessa forma aqui, ó. Tá? Então eu tenho que log de uma base qualquer, tá? Multiplicando dois números, A e B. Então o que que eu faço? Log da base igual à anterior, tá? Igual aqui, ó, de A mais log da mesma base de B. Então, na verdade, é log do primeiro termo mais log do segundo termo. Esta é a definição de multiplicação. O exemplo aqui, ele traz o que para a gente, ó? Eu tenho aqui, ó, 9 vezes 27. Então a representação vai ser log da base 3, 9, mais log da base 3 para 27. Como que eu resolvo isso? Primeiro, ó, log da base 9, log de 9 na base 3 igual a x. Vai ser igual a quanto? O 3 eu empurro o x para cima. 3 elevado a x igual. Fatora 9 vai ser como? Olha, 9 por 3 dá 3, por 3 dá 1. Aqui não é 3 ao quadrado? Isso, então eu tenho 3 ao quadrado. Corta a base, x igual a 2. Certo? Agora eu vou fazer a mesma coisa com 27. Log de 27 na base 3, igual a x. Aí eu tenho 3, empurro o x para cima, vai ser 3x igual 27, vou fatorar, vai dar 3 ao cubo. Corta e corta, x é igual a 3. Então eu tenho aqui embaixo agora log de 9 na base 3, que é 2, mais log de 27 na base 3, que é 3. Então, este resultado vai ser igual a 5. Olha só, esse eu fiz, é a letra A, tá? Eu quero que vocês façam a letra B e a letra C. Ok?